Cara, segundo trecho que seria o tema. Na menor puro. Menor é óleo. Bem clássico, bem renascentista o estilo, né? Já que na parte que fica rápido o tema é igual também, só que vira um tema meio tema de pirata, por causa da velocidade, até quase irado, quase dobra. Então mais lento. Mantendo a digitação. Do segundo trecho.